estamos aqui no Expo Ford Market Digital 2017. Estou aqui com meu amigo João Kepler. Estamos abrindo o evento e abrindo a TV Digitalks aqui. É um prazer te receber aqui, João. Ô, Flávio, um prazer. Eu acho que eu participei do primeiro Expo Digitalks e é sempre uma honra participar. Tá lindo aqui, hein? Obrigado. Tá lindo, tá bonito demais, tudo organizado. Quem vê não sabe o trabalho que dá organizar um evento desse, hein, Flávio? É um ano, é praticamente um ano. O dia que acaba aqui, a gente tem, claro, uma semana de descanso e já tá pensando. Esse ano, inclusive, a gente sai com a data do ano que vem já. Ah, e porque você não tem só esse evento, você tem vários eventos ao longo do ano, né? Ao longo do ano, e tem a história do roadshow que você roda a cada cidade com os meetings, né? Então tem muito evento e, pô, parabéns, tá lindo mesmo. Eu muito orgulho, uma honra ser convidado para bater esse papo com você, abrindo a TV Digitalks. Pô, e abrir a TV Digitalks com você fez todo sentido e não é à toa, é de propósito, porque o João Kepler foi o cara que, lá no começo do Digitalks, a gente estava no segundo ano de Digitalks, bateu na minha porta e falou, sou o João Kepler e o Nordeste tem uma demanda muito grande de eventos de marketing digital, do mercado digital, quer crescer e precisa de incentivo. Vamos fazer Nordeste? A gente criou o Fórum de Marketing Digital Nordeste juntos, construímos o mercado e foi ali que abriu as portas para o Digitalks. Então esse cidadão aqui, meu amigo, trouxe essa oportunidade da gente abrir as portas do mercado Nordeste e hoje a gente faz eventos em todas as capitais do Nordeste. É muito bom, né, Flávio, quando a gente faz amizade com negócio, né? Muito bom. A gente fez, através de negócio, fizemos uma grande amizade. E um respeito mútuo, isso é muito importante e muito bom. E quem ganha isso é o mercado, porque cada vez mais a gente está levando conteúdo, colaborando, compartilhando. O que a gente vai ver aqui nesse fórum, e eu me surpreendi, Robson, quantas arenas, Flávio, tem aqui? Tem 4 arenas simultâneas. 4 arenas simultâneas, muito conteúdo gerado e espero que vocês gostem, vai ser muito bacana. Agora, Flávio, como você falou que começou lá atrás, e o negócio do fórum de marketing digital, fala um pouco do que é o Digitox hoje, porque muitas pessoas não conhecem o Digitox como um todo, o grupo Digitox, o que representa tudo isso daí, posicionado no marketing digital. A gente passou de uma empresa de eventos na área de marketing digital para ser um veículo, no fim das contas, né? Uma empresa que presta um serviço de apoio, ajuda e colaboração para o mercado digital em geral e para o Brasil inteiro. Então, o nosso negócio é fomentar os negócios das outras empresas que trabalham com o marketing digital. Por exemplo, quando a gente fala marketing digital, as empresas ligam lá no Digitalks, né? Pô, eu tô precisando de um serviço, e o nosso trabalho não é prestar o serviço, é indicar as empresas e tá ajudar envolvido. Ajudar quem presta o serviço isso. Também, né? Exatamente. Aí, através do portal, da revista impressa, dos eventos que rodam o Brasil e desse nosso principal evento, que é o Expo Fórum de Marketing Digital. Eu queria aproveitar a sua presença aqui e pedir para você falar um pouquinho da atração que a gente tem hoje, que é o Digitalks Startups Race. É uma competição de startups que a gente criou em conjunto com a Bossa Nova. Inclusive, tem uma premiação para o primeiro lugar aqui. Hoje à tarde, alguém sai com um investimento. É isso mesmo, João? Investimento. Ah, já vi lá, a arena está linda. Parabéns, muito bacana. A Bossa Nova fez essa parceria com vocês porque a gente acredita na qualidade e no segmento de marketing digital. Nada melhor do que uma boa curadoria, nada melhor do que alguém que entende desse assunto para trazer as oportunidades para investimento. A Bossa Nova é uma venture capital, uma empresa, um micro venture capital. A gente faz investimento em startups e temos feito investimentos no mercado, já nos tornando aí a maior da América Latina em número de investimento. A gente tem 170 empresas investidas, 170 startups investidas. É um crescimento muito grande e a gente tem uma meta até 2020. Cada semana que eu converso com você tem uma nova. Tem uma nova, e esperamos sair daqui hoje com outra. Mais né? uma. Nós temos uma meta de até 2020 investir em 1.000 empresas, né? É um número bastante arrojado. A gente tem um fundo de investimento. Esse fundo é que está dando amparo, vamos dizer, retaguarda para toda essa velocidade que a gente está imprimindo no mercado. E isso, Flávio, traz não só para essas empresas investimento, porque elas precisam daquele vale da morte, né? Daquele momento que a empresa mais precisa de dinheiro, a gente chega lá e ajuda. Mas devolve à sociedade em geração de trabalho, renda, empregos, né? Mais dinheiro circulando, mais empresas sobrevivendo, mais expositores para eventos como esse.
Então, é um ecossistema como um todo. A gente funciona acha. Funciona para todo mundo. Para todo mundo. É um papel importante. Inclusive para a sociedade, né? Não. Eu queria falar do case, eu sempre gosto de falar do case da HandTalk. HandTalk. Eu lembro que você me ligou um dia, me convidou para ser mestre de cerimônia de um evento, um primeiro Demo Day que você estava fazendo. Exatamente. Lá em Maceió. E a HandTalk se apresentou, se não me engano, pela primeira vez, uma das primeiras primeira vez. Primeira vez. O bonequinho não tinha nem camisa, era bonequinho sem camisa ainda, sem o Hugo. Sem camisa ainda, exatamente. O Hugo nasceu lá da HandTalk e aí de lá ganhou a competição, de lá ganhou o mundo, né? Recebeu investimento naquele momento, é como hoje que a gente vai fazer, como né? Hoje. Terminou, recebeu investimento e começou a crescer, botou camisa no Hugo, que era sem camisa. O Hugo é o bonequinho que traduz em tempo real que você fala para a língua de sinais num aplicativo e uma solução web também de tradução simultânea. Ele resolve um problema real. E essa é a pegada para quem está nos assistindo, pergunta assim, mas como é que você faz investimento? Aproveitando você falou da HandTalk, você precisa resolver problemas. Isso. A sua aplicação, o seu aplicativo, a sua empresa, o seu negócio precisa resolver algum problema. E a HandTalk, no caso, ela resolveu o problema da comunicação entre surdos e ouvintes. O surdo não se comunica com o ouvinte porque nem todo mundo conhece a Libras, língua de sinais. E é através dessa ferramenta é que existe hoje uma comunicação eficiente. Muitas vezes na própria família, pai com filho surdo, filho com pai surdo e tal. Então isso é realmente surpreendente e impressionante. E logo depois, você também, acho que você esqueceu, você também foi o responsável... em um evento WSA, que você vai ter aqui hoje, inclusive. Vai ter hoje a premiação. Um evento da WSA. Você me ligou e disse assim, inscreva a HandTalk nesse evento, porque ela tem chances de ganhar efetivamente, né? A WSA é um prêmio um apoio da ONU, é um prêmio mundial. E a HandTalk terminou ganhando o prêmio Brasil. Exatamente. Eu disse que tinha tudo a ver, porque o prêmio visa as empresas que ajudam a sociedade de alguma forma. A HandTalk... Tem tudo a ver, né? Isso. Tanto é que ela ganhou no Brasil e ganhou mundialmente, em Abu Dhabi, né? Fomos buscar esse prêmio em Abu Dhabi. E assim, e lá no palco, obrigado, Flávio. Não pude estar lá para assistir. Na próxima, vou junto. Assim, hein? O mundo é feito de oportunidades, né? Sim. E ganha quem aproveita essas oportunidades. A HandTalk aproveitou as oportunidades e está indo muito bem. Tem alguma startup que está se destacando, assim, pouco tempo, assim, ela cresceu demais, que tem várias, até os investidores? É várias, mas assim, todas as que estão crescendo, elas têm esse fator de resolver um problema real, não é? Então eu vou trazer, não é que elas não sejam as melhores que eu vou citar aqui, porque imagina, 170, difícil, se eu falar uma ou duas, as outras ficam com raiva de mim, né? Então nos assistindo. Mas assim, por exemplo, você chega 10 horas da noite num hotel, e você vai sair, pegar um voo 6 da manhã. Você vai ficar lá quantas horas? 8 horas só no hotel. Por que você vai pagar uma diária? Quando que você pode pagar apenas pelas horas que você ficou? Nasceu para isso uma startup chamada Hotel Quando. E nós investimos nela. É uma startup que resolve este problema. Você baixa o aplicativo. Chegou escolhe na cidade, escolhe o hotel que você vai ficar, quantas horas você quer? 3, 6, 9, 12 horas. Você escolhe, paga proporcional, grandes redes hoteleiras. Quando a gente investiu nessa empresa, ela tinha acho que 50 hotéis. Hoje ela tem mais de 800 hotéis e está indo muito bem. E Brasil? Então, Brasil inteiro? Brasil, ela está em Miami, Nova York, alguns países, Colômbia, Chile e o Brasil todo, usando hotelquando.com.br, é um aplicativo. Esse é um exemplo. Outro exemplo que é muito bacana é o exemplo das mulheres que calçam o número 33 e 34. É fantástico. As mulheres, elas não conseguem achar sapato. Todo mundo que tem um problema de tamanho, pode ser de peso, pode ser de altura, e do pé, né? Tem esse problema. E aí, pô, realmente, pode voltar a falar, é muito difícil achar tamanhos especiais. Quando a empreendedora veio falar comigo, Flávio, a Tânia que é até mulher do Thiago Luiz, do DOC, que vai estar aqui hoje. No evento hoje, o DOC. Aliás, a palestra dele é incrível. Vocês vão filmar as palestras também? Vamos filmar partes dela, fica totalmente aberta pro público. Então imagina o seguinte, a Tânia veio falar comigo, João, esse é um problema que existe com 6 milhões de mulheres no Brasil que calçam 33 e 34. A primeira coisa que eu perguntei para ela, esse número veio da onde? Ela falou, de uma pesquisa Azimuth, assim. Aí eu, tá bom. Aí eu fui numa loja e perguntei, tem 33?
A mulher, tem, mas já tem só esse sapato aqui, ou seja, não era um modelo... Eu quero preto, eu só tenho vermelho. Só tenho vermelho e tal, não tem essa quantidade de pares para esse tamanho, né? Aí ela falou, tem na área infantil. Aí eu digo, olha, este realmente é um problemão para essas mulheres. E aí começamos a fazer investimento com a Tânia, na 3334.com.br, e essa loja é um sucesso. E aí, por que eu trago o case da Tânia? Que é fácil entender o seguinte, você quer montar uma empresa? Vai montar um e-commerce de sapato. Pô, tem a Netshoes, tem a Dafit, tem um monte para competir. Comprar essa palavra-chave é cara no Google, valendo para marketing digital. Você fazer marketing digital, competir com essas grandes, é difícil. Você vai ter que ter um investimento alto. Um investimento alto. O custo de aquisição de cliente é alto, o CAC, não é? E aí você vem com um nicho específico. E aí você tem o quê? Mídia espontânea, orgânica. E a 3334 tem muito isso. E ela ganha, muitas vezes, posicionamento no Google por conta dessa espontaneidade, dessa mídia espontânea, e porque ela resolve um problema real de quem precisa comprar, e todas que compram, recompram. A recompra dela é fantástica, né? A fidelidade é impressionante. Né? Então, a gente tem como base e como princípio fazer investimentos em negócios desta forma. E são vários, Flávio. Eu podia aqui passar a manhã toda contando casos que a gente investiu. Vamos marcar um programa só para isso? Só para isso, merece, viu, cara? E aí, bacana a gente trazer também esses casos. Cara, se você for olhar aqui nessa rua aqui, tem vários casos desses. São empresas como se fossem startups, porque startup é uma empresa. Que... No final dessa rua a gente tem o Startup Square. Ah, tem um Startup Square. Startup Square. Pronto, olha. Que são oito startups que estão expondo aqui. Que legal. Que legal, mas nós temos, por exemplo, que não está lá, mas nós temos aqui a Lead Lovers. Lead Lovers, é. Que o ano passado, é um case legal, o ano passado ela estava no Startup Square do Expo Digitalks, e aí esse ano... Esse é expositor oficial. Rapaz, os números da Lead Lovers são incríveis, né? É uma startup, é uma startup incrível. E eu tenho falado muito com o Diego, que é um dos sócios, e eu gosto muito dele, a gente se gosta muito. Até acho que o nosso relacionamento veio de eventos de digitox que eu rodava com você, o Brasil, né? Sim. E rodava e ainda quero voltar a rodar, quem sabe, né? Mas a minha atividade de ter que investir em minha empresa não me dá muito tempo para ficar livre fazendo isso. Mas a Lady Lovers é um belo exemplo de uma pequena empresa que ganhou o mundo, que cresceu com a... Basicamente focado em quê? Em afiliados, em marketing digital e etc, etc, etc. Assim como a RD Station, assim como tantas outras, né? Sim. Muito bom. E você, Flávio, você Digitox, né? Porque, Flávio, pessoal, você não acredita, mas esse cara tem um time que ajuda ele, não é sozinho, né? É um time fantástico. Tem a Maria, tem tanta gente, Rafael, Gabriel, tanta gente que não dá nem pra... Tá, pessoal, vocês estão atrás das câmeras, então... muitos amigos aqui hoje encontrando, que felicidade estar aqui, eu quero registrar isso para você, a minha felicidade de passar esse dia aqui com vocês, vai ser um aprendizado incrível. Os amigos vão passando, vai ser um aprendizado incrível, Flávio, vou aproveitar bastante e quero estar lá na final do Startup Race. Vamos filmar o Startup Race, não percam, vai ser... Tá na mão desse pessoal, é atrás da câmera. 4 horas da tarde, 3 horas da tarde, que hora vai ser? Vai ser 4 horas. 4 horas, imagina, vai ser muito legal. E essas startups vão estar competindo e a vencedora vai receber investimento... Ao vivo. Vai ficar sabendo ao vivo, os jurados vão votar ao vivo. E a vencedora vai receber investimento na hora. Parabéns. Eu que agradeço a sua presença, a parceria de sempre. Sem os parceiros, sem a equipe, claro que a gente faz nada, mas sem os parceiros, muito menos é impossível crescer com essa parceria, sem esse tipo de parceria. Valeu, João. Fábio. Vamos obrigado, junto aí. Viu?